tiene. Repara que ele é pequeno, cara. Dali ia ficar muito louco, olha, Ferraz. Repara aí. Dá de pegar até onde, Ferraz? Esse aqui vai agora também? Podia, tá pegando aqui, ó. O sol tá bagunçando. Tá, fechou. Colega já caiu de macho, que é. Pegar o menos a porrada d'água, Ferraz. Presta atenção aqui nós, hein? Olha, daí. Olha, olha, presta atenção aí. Olha a porrada, gente. Olha só a caixa aí. A caixa tá rodando aí. Rapaz, o negro ia deixar a canoa do branco. Eita, pra cá nós não? Ei, olha aqui o tamanho. Olha, olha neném. Corre aqui, olha aqui, ó. Aqui, olha aí, pela fé, olha. Aqui tá em. Tá pausa, Daniela. Ó, tá filmando. Tá, aqui, tá pausa. Repara, é não. Aqui, ó. Daí. É não, é, não. É. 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 Vamos esperar. Ei, bota os meninos. Eu mando os meninos sair. Tá pausa, Daniela, isso aqui? Cadê? Tá, né? Tá, tá pausa. Não tá, não tá contando. Não tá funcionando, não tá contando, mas chega. Lá na ponta. Tá não, tá contando. Então, tá pausa aqui. Presta atenção, seu avô, não. É aqui, ó, mãe. É pra cá. Não, é daqui, é daqui, ó. Bem ali, é pra ali, ó. Adeus. Minha nossa, ele vai tão grande. Pega. Olha o bode do Elcio. Meu Jesus de Nazaré. A canoa, onde? A canoa, menina. Pra mim que tá vendo a canoa. Sim, olha pro chão. Olha pro chão. Ai, é pequeno. Vai, vai, vai também. Vai lá. Olha pro chão. O outro, o resto. Ficou. Lá de lá, na bobeira lá, doido. Vai deitando lá. Aquele lá é grande. Mas é todo. Pedaço. E é grande, ô doido. Presta atenção aqui nós. Sim, olha. Ah, era a vizinha que tá lá no meio. Cada visibilidade. Olha aí, ó. Neném. Aí tá caindo de pequeno, né? Agora era grandão, caiu, olha. Peraí. Calma, não quer me dar uma apreciada aqui, não, olha aqui, ó. Olha o tamanho. Presta atenção a nós, Tom. Parece que tá ainda envolvendo. Presta atenção a nós, Tom. Aí não tá baixo, não. Aí não tá baixo, não. Presta atenção nós. Parou? Presta atenção, Tony, nós aí. Não, agora tá ali, ó. Abrindo é tudo agora. Thank you.